Deputado di Parlamento Nasional questiona Lisu Namkari iha sida di Delhi. Deputado bancada Fretilin Fabião de Oliveira husub autoridade di município Dili tem que serviço macas no halo gestão di Akbalishu. Hudi bele garante cidade Dili ne benu darfuan banasão Timor-Leste nian mos na fatin. Representante povo ne observa, comunidade la sue lixo e a caixote, no lor loron lixo aumenta bebeik. Barak namkari arbiru, sue det e estrada ninin. Tasi ibun, bedalan no jardim sira. Deputado nemos recomenda ba governo atu contrata companhia nebe serviço diak, hori halo tratamento diak, inclui asegura mos trabalhador nebe foti. Itare katak lixo e dile darang nek mais pior. Mais pior. Nem acuso ba autoridade municipal de Linian para a tal gestão com a ba recolhimento de lixos e a capital de Linian. Foi toma atenção ba companhia Xernabé que para não entender gestão ba recolhimento lixo. Tem que ser a gestão ida lixo Xernabé que tem que ser foti duni e a loro ida ni laran tem que ser foti. La bele liu fra loro rua tolo mac foi em careta Xernabé batula lixo. E da nesse foi impacto ba saúde pública. Kona ba trabalhador e Xernabé que serviço ba recolhimento lixo. E na ba itare kata, laia uniforme ida para atu bele, siratau para antisipa la bele kona moras. Tambar buat na beka hau observa hau are diretamente kata, ita ni trabalhador e sana kuitadu. Laia uniforme ida beka siratau hansan sapatu, faru, para protese, la bele moras kona basira. Virus na beka maiz lixo na kona basira. Selai, la to fulang ida sira bele, kona moras e kuitadu. Sirne família maksusa e sirra rasik susa. Tambane ha usu ba governo para atuliu isi presidente autoridade kapta di linian para tarek istaun sirne e toma consideração e sebele kare foti medida sirne be ke rigoroso ituang ba companhia sirne be ke atualo tratamento ba lixo, gestão ba lixo ou tratamento ba ite trabalhador sirne. Mas ke pessoal serviço saneamento município, cada loron ho vasculante foti lixo e a cada suku no bairro. Governo mos cria una politica hori envolve funzionari pubblico, no entidade sira halo limpeza, cada semana ia dililaran, ma be realidade lixo continua na clecar, hori estraga paisagem capital di Linian. Além de ne lixo fatin nebe governo prepare ia cidade dili, balun come saat, hori implica lixo namkari, hanesa na contese ia largo le sidere no seluctan. Fátima Pereira, bem-vinda Ximenes, GMN.